evangélico vota em Lula porque a Bíblia orienta para nós que aquele que melhor cuida dos pobres é aquele que deve ser o nosso líder. Porque Lula é a nossa esperança. Quando nós escutamos o presidente Lula, a gente vê nos olhos dele que ele está falando com sinceridade. E o outro, quando brinca, é sempre para revelar o seu lado mais cruel, inclusive preconceituoso e ofensivo. Na minha opinião, Bolsonaro não é cristão. A língua do cristão não é torpe. E toda vez que ele abre a boca, ele destila ódio. Ele não entendeu o evangelho, é uma infelicidade, né? O Lula do amor, do outro lado, que prega arma, guerra, não pode ser de Deus. Quando Pedro usou uma arma para cortar a orelha de um servo, de um soldado, Jesus falou: guarde essa espada, porque os que usarem da espada, pela espada morrerão. Nós entendemos nitidamente ali no texto que Jesus Cristo não faz opção pela violência, até porque ele foi para a cruz. O Lula é muito mais próximo do evangelho. Jesus Cristo deu um padrão para as políticas públicas. E o padrão que Jesus Cristo deu foi: tive fome, me deste comer. Tive sede, me deste beber. Estava doente, cuidaste de mim. Quando ele promove ascensão social, quando ele promove inclusão, ele está indo na direção daquilo que Cristo nos ensinou e daquilo que Cristo fala a respeito do reino dele. Então a gente precisa votar em alguém que cumpra a possibilidade do reino de Deus se fazer nessa terra. Um reino de paz, de justiça e de amor. Eu não teria chegado aonde cheguei se não fosse a mão de Deus dirigindo meus passos e guiando meu comportamento. Não se esqueça que a gente na urna não pode colocar ódio. Você tem que digitar amor, esperança e digitar o futuro que vocês esperam para o filho de vocês. Pai, seu app de vídeos curtos.